Dá pra usar as metinhas pra comprar drogas? Dá sim. Fala com o Tom que ele arruma aí, velho. Tia, eu vou quebrar a placa de Não é vídeo o na Wagner, sua não? cara, Agostinha. Não. Ué, Sirius, por que tu é Django? Não. Ih, eu peguei Django do já tá Django, era Django. pra pegar dos caçadores. Ai, que merda, velho. Burrice, né, velho? Essa merda é parecida, velho. Pra baixarem coisas na internet. Ah, mano, sério? Abaixarem? What the fuck? Isso não para de bater? Não. Sério, mas não parece que o Kiron é um cavalo, é um anão em cima de um cavalo que tá com a cabeça no pudor? Que? Credo, quem tem essa lógica aqui? Você pode parar de ensinar esse negócio pro Luiz, velho. Eu? Que eu fiz? Porra. Que vem com essas ideias estranhas aí? Caraca! Uma criança demente! Luiz, duvido que você chegue lá na sala e fale isso lá pros seus pais lá. Deixa eu ver. Não sei, vamos ver. Depende, talvez eles tentem te internar. Será que seu pai te xinga? Ele é policial, velho. Não. Será que vai te pôr na detenção? Você tá fudido, velho. E o top Droga de lá tá mercúrio agora perdendo? vai ser a última. O top do time já tá quanto? 0/10? Ignorado. Com sucesso. Você Device me Snake. manteve. Device Snake. E as coisas que você diz, ninguém quer saber. Eu digo Device Snake. A vida cobra. Não, não, não. A vida é Snake, porra. Sabia Não que é cobra cobra. em inglês é jiboia? É. É verdade. Descobri ontem. Melhor um bot no Eita! tal que o. Falei saco mor! Obrigado pelos seus beats, você matou o boys, cara. E o Mafou. Ah, mentira! Mentira que eu não acertei a ult. Valeu, obrigado pelos beats, seu saco mor. Você se tornou o boss. Porra! Tudo isso? Parceiros, quero ver essa sua dando split até o titã dos caras, hein? Já era, velho. Só para um titã. Tomamos dois ganks já, ninguém vai gankar aqui. O Shield já falou assim, nossa, aqui é respirar não feliz, tá compensando não, eu fico vivo mais que isso. Já fiquei 3 horas. Teve uma vez que eu fiquei 3 horas editando um vídeo e depois meu computador bugou, eu perdi ele. Amigo, é parecido, eu fico uma hora editando, depois eu não gosto. Pular no rato. Você era bom em matemática, sim? Dá pro gasto. Século 19, que não era matemática lá. Foi uns 3 flashes em cima do rato. Ele não. Ué. Conseguiu. Opa! Vai dar merda, vai dar merda. Oh shit! Quebra Fênix, quebra Fênix, quebra Fênix! Não deu pra quebrar? Droga! Não, ainda tá aqui. Nossa, eu nem vi a frame batendo, velho. Que idiota isso daí, cara. Que orifício anão. Aprendeu a falar essa palavra agora. É. Você que ensinou ele, você que tomou no campeonato. O rato, velho. Sirius levando o Waze pro mal caminho, tá.
Por isso que coisas erradas aqui. Os caras estão vindo aqui, Wagner. Quebra isso logo, velho. Quebra isso logo, cara. Taca, taca, taca. Só leva. Calma que a gente dibra, calma que a gente dibra. Se você pular, eu te dou sprint. Bora, tio. Mete o pé, cachorro. Trouxas, pararam, tiveram que parar por causa da minha ult. Mete o pé, mete o pé, mete o pé. Sai daí, vem aqui, ó. Vambora, Wagner, não olha pra trás, cara. Não olha pra trás, velho. Não olha pra trás. E você faz, eu e você faz, na moral. Nós dois fazemos. O que vocês dançam fora juntos? Aê, Wagner! A fuga do alemão, sim. Para, pa, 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 pa. Caraca, você mesmo, hein? Agora puxou, velho. O cara vai matar o jogo. Nossa, quase que eu mato a Freya. Tá acontecendo? Ganhamos o jogo. Caralho! Cuidado, recua. Meca, se draga esse. Temi matou todo mundo ali, todo mundo juntou ali o Toich e sugou tudo. Tem tanta corrupção ali, ó. É, a Fênix vai cair, cara, não tem muito o que fazer não. Silvano foi se matar lá de novo, velho. Sei qual é o fetiche que o Silvano tem de ficar se matando, cara. Nossa, eu tô muito livre, velho. Fetiche. É porque ele é a Hell, entendeu? Porque é o deusa da morte. Não dando, velho. Nossa, mano, tomei uma ult do hack, nem era pra ter tomado. Cheguei ali e tomei a ult do cara, velho. Deu mais um. Que idiota é isso, velho. A história tá coisa que eu e o filho com uma metralhadora batendo Silvano. Você viu que ontem foi feito de justiça? O quê? Os dois fundadores estão com XP bloco. O cara falou, né? Ele falou, velho. Sacanagem. Ficar fundando aí, tem que tomar XP bloco mesmo. Ah, ele me fudeu. Você viu o que o Volts fez, Sirius? Não, quem que avisou? Ele ficou, mandou um monte de foto do personagem do Winx lá e marcou. Ah, Volts, falei, Léo, que beleza. Ele marcou até você lá. É, o seu pelão tinha cabelo. Ah, eu sou da Winx? É Sila DC, é Sila louca, cara. Sila com problemas mentais. Melhor foi o que o Luiz era a fada de. Nem vem que tu também não escapou, não. Tá, caraca, mano, eu tomo essas skills do rato toda hora, sem querer, velho. Eu entro num lugar assim, eu uso a skill do rato. Ativar o Gide no cagaço. O Zembro recebeu algum buff? Não sei. Todas as partidas que eu joguei hoje estão chegando. Boa base. Uma aventura.
Boa, Vargas! Do KS? Isso aí, dá KS desses trouxas aí. Ah, mano, esse rato tá muito rápido, velho. Esse rato tá rápido. Boa. Não consigo acertá-lo. Ou eu tô muito lento? O ar burro, mano. Tudo que tava muito lento. Me cura! Bata o ponto futuro do pretérito perfeito do passado. Nossa! Desviou meus animes, cara. Ela não viu de onde veio, cara. Olha o dano, olha o dano, olha o dano, metralhadora. Ah, vou dar taunt. Caramba, eu não sei se é dano, mano. Vou dar taunt, cara. Cima de foguete e pistola. Isso que dava certo. Nunca mais vai ter dublado. Ah, dá certo porra nenhuma, velho. Não. Não gostei. Ah, deu certo porque eu assisti. A gente deu uns split push ali naquela hora ali. O Wagner deu um split push ali e levou, então, cara. É, não é pra dar dano, é pra dar split push. Ai, que bosta, velho. Eu disse. Tem que mandar o GG Easy, mano. Não, sacanagem. Eu só acho que eu deveria ganhar a skin do Thor. Ah, vai cagar. Por que, que o Jasmine tá com a roupa da Panita? Você acaba aí. O adaptador do meu fone. Caraca, dei 40k de dano, chora a sociedade, dei dano pra caralho. Caramba, dei 50k de dano. Dei bastante dano aí. Cozinha deu 58k de dano, 77k. Cara, eu vou ter 15 GG, ganhamos. Chorem, noobs. Dano estrutura, deu 8k de dano estrutura. Parabéns, Wagner, eu vou colocar no canal e vou falar que você carregou.